Esse modelo está um pouquinho mais tremado. Quando quiser. Bola sempre contra. E quem vai buscar? Eu dei 100 aqui, que é 500. Isso. Quer mandar você, Cabá? Claro, né, meu? Pô, esse aqui é bom modelo, hein? Eu dei bastante bom coisa, mas é um... Ah, mas basicamente, né, meu? Você vai? Vai. Ô Pablo! Ô Pablo! Olha o avião aí. Obrigado! Ah, onde eu falei?